E tem também a nossa cozinha, é a Jaqueline Lohanna. Que linda a Jaqueline aqui hoje, gente. Um bom dia. Bom dia. Prazer imenso te conhecer. E hoje a Jaqueline vai fazer pra gente, eu amo, gente, particularmente, o bom e tradicional salpicão. Não tem comparação. Ó, sou fã, sou... Ah, amo, ó, Francisco, amo. Também amo, gente, sou muito fã de salpicão, viu? E hoje a gente vai ensinar você a fazer esse tradicional prato natalino, que super combina com o final de ano, tá presente no Natal, tá presente no Ano Novo, na verdade tá presente o ano todo, se você quiser fazer e comer, porque eu adoro. A boca já tá cheia d'água. Ai, Lohane. Ó, bem-vindo ao nosso programa. Vamos lá já passar os ingredientes pra você aí de casa aproveitar e fazer junto comigo, tá bom? Vamos lá. Ó, o que, que você vai precisar pra fazer um bom salpicão? 500 gramas de frango desfiado, 200 gramas de presunto cortado em cubos, 2 cenourinhas raladas, uma lata de milho verde, maçã verde, aí é o da sua preferência, né? Isso, Lohane? Exatamente. Vai da sua preferência, né? 200 gramas de uva passas, 4 colheres aí de maionese, creme de leite e batata palha a gosto. Na verdade, o salpicão, ele é bem democrático, porque você realmente, Lohane, pode fazer com os ingredientes que você se identifica mais, se né? Identifica mais. E de fácil acesso pra você. E de fácil acesso. Pronto. Exatamente. Aí você, Stefania, eu não quero botar minha uva passas. Bom... Tá na receita, é tradicional, mas se você não gosta, coloca assim a parte, que tem muita gente que coloca e acrescenta, né, Lohane? Acrescenta, exatamente. Tá você aí, pode gente. Também, se você gosta da uva, a uva tradicional, a uva verde, você também. Pode colocar uva. Se você gostar de um pimentãozinho, você pode Volta colocar. Volta pra cá, gente. Então fica a seu critério. É o meu aqui é o tradicional, eu certo? Eu amo o tradicional, viu? O tradicional viu? É bem mais prático, é bem mais rápido e bem mais acessível pra vocês aí da ceia de Natal. Pra vocês fica super... Ó, já segue o Lohane aí nas redes sociais. Compartilha, Lohane. Vamos lá. JJ Assadeira. JJ Assadeira. Então, o que você faz tanto, Lohane? A gente faz, além do salpicão, eu trabalho com feijoada... Eu trabalho, e gente, e só pra vocês terem uma ideia, a minha refeição é toda feita no fogão a lenha. E... Não tem comparação aqui no Piauí, é a melhor, eu te garanto. Não, desse jeito tu me matou logo, eu que assim, já vou querer pro final de semana uma feijoada. Vamos que disse, vamos, JJ tá todo vapor ali, JJ Assadeira. JJ Olha Assadeira, só. Gente. Ó, lembrando que a cartelinha da receita já vai estar lá no nosso Instagram pra você copiar o passo a passo, tá? Já tá tudo aqui separadinho, já a gente começa a preparação do nosso salpicão, tá bom? Bem rápido e bem prático. Bem rápido e prático, né, Lohane? Então você faz tudo, feijoada, salada. Salada, além do salpicão, né, tradicional, a gente faz a Maria Isabel, toda especial, gente, você não pode perder. Ai, a gente também faz um baiãozinho de dois, que não tem pra ninguém. Fazemos também mão de vaca. Não, a Lohane já deixou nós aqui, foi na sexta-feira, vamos morrer de fome já, Lohane, acabamos de tomar vamos café, que mas vamos. Eita, deliciosa, maravilhosa a Lohane. Franguinho desfiado, temperado do jeito que a pessoa quiser, né? E uma super dica pra vocês de casa, Stefania, com licença. Gente, vocês têm dificuldade pra desfiar um frango? Mas tá bonito esse frango, bem desfiadinho. Vocês vão... saber como é que eu faço uma técnica bem rápida e prática pra vocês aí de casa. Conta! É só você pegar a sua batedeirazinha e bater que o frango vai estar no ponto em segundos, gente. Bem rápido gente, e bem prático. Que ela arrasou, viu? Na batedeira? Na batedeira. Cozinha ele, desfia em pedaços maiores. Não precisa. Ah, não precisa? Se você gosta de fazer um frango, o peito inteiro, meio quilo, quando aquele que vem do supermercado, você pode só temperar, refogar, coloca na batedeira. Que tu bate ele. Nossa, Jaqueline, você arrasou, viu? Achei sensacional. Bora lá começar o nosso salpicão? Vamos lá. Lohane, a Jaqueline Lohane. Pode chamar Lohane. Lohane, né? Isso. JJ Assadeira. Então Exatamente. A gente bota o frango desfiado, já temperadinho como você gosta. A gosto, com o que você mais gostar de tempero. Não tem segredo, né, gente? O peito de frango, ele é bem, pega tempero rápido. Pronto. E aí eu vou aqui com o meu... presunto. Presuntinho. Aí vai misturando aos poucos? Vai misturando aos poucos. Mas aqui não tem muito segredo, gente. Já tá cortadinho, tá tudo ok. É só misturar e posteriormente colocar o nosso molho, tá, gente? O molho é que é o segredo, né? O molho é o segredo, porque você vai pegar a maionese com o creme de leite, juntamente você mistura ele, que é pra dar aquele agridoce maravilhoso. Bom, e fica mais...
macio. Nossa querida JJ Assadeira, segue o Instagram e pra você comprar todos os ingredientes, claro, Ferreira Supermercados, a gente deixa aí na sua casa, pede no delivery, tá? Que a gente deixa aí onde você estiver e dá uma passadinha em uma das nossas lojas pra você acompanhar todas as nossas promoções. E olha só como ficou lindo aqui o nosso prato. Quero desejar pra você aí, obrigada, viu, Jade, por você estar aqui comigo. Volta pra trazer uma feijoada gostosa. Vou trazer uma feijoada toda especial. Ah,